Oi, pessoal, boa tarde para você aí de casa. O Ideias Empresas aqui na Rede Farma para mostrar tudo para vocês. Gente, vamos acabar com essa história que farmácia a gente só vai comprar medicamentos, né? Na farmácia a gente encontra dermos, perfumarias, de tudo, tá bom? Mas, ó, eu quero falar agora inicialmente dos produtos que a Rede Farma tem aqui, tá? São produtos exclusivos da Rede Farma e eu queria que vocês, com atenção, conhecesse os produtos que a gente vai mostrar para vocês agora. Esse Clonovit aqui que eu estou com ele em mãos é justamente para aumentar o seu sistema imunológico, tá certo? Eu estou aqui com o João Vitor, ele que vai explicar melhor para a gente, né? João Vitor, eu estou com esse remédio aqui, esse imune para quem está com a Covid ou para simplesmente aumentar o seu sistema imunológico. Como é que é? Fala pra gente. Ele é bom mesmo? Isso mesmo, pois. O sistema imunológico é um dos principais sistemas responsáveis pelo combate a todo tipo de parasita. Como nós sabemos, o vírus, o Covid-19, ele afeta principalmente o sistema imunológico, que está cometido também ao sistema respiratório. E nesse caso, irá entrar aí a vitamina C, a vitamina D, o zinco e o extrato de próstata. Nesse caso, seria a limpeza geral do nosso sistema respiratório. A Rede Farma do Litoral ao Sertão está aqui para te servir, tá? Tanto as lojas físicas, como o atendimento online e também o drive-thru para sua melhor comodidade. Medicamentos, suplementos, dermocosmético, só aqui na Rede Farma.